Ó o bololô. Olha ali. Nossa, olha, bateu um monte ali. Tá liso o chão, hein? 59 tá em primeiro. 58 e 68 tá na briga ali. Depois o Mário, o André. Encontrou lá no braço, hein, gente? 59 em primeiro, 64 em segundo, 58 em terceiro, 34 do Mário, 57 do André. Olha ali, ó. Rodou 3 ali. Ó, o 3, o 1, 49, 36, 40, 68, o 25, o 10, o 69, o 7, o 76, o 37 e o 20. Olha lá. Ó a briga ali, hein? Nossa, os primeiros aí tá numa briga, ó, 59 com 64. 64 passou 59. Ixi, ó, o Mário também. Nossa, mãe! Olha só, tem um cara empurrando o Mário ali. Olha a briga daqueles dois lá. Os primeiros ali. Andaram se enroscando aí, ó. 64 primeiro, 59 34 do Mário, 58 e 57 do André na briga, hein? Olha só. 51, 52, 45 e 9 na briga. Olha só como tá deslizando. Olha lá. Ó. Nossa, ali os primeiros estão na briga, hein? Ó, 58 tá querendo passar o Mário ali, ó. Olha só. O 64 tá em primeiro, hein? Tá fazendo 1 em 14. E o segundo tá fazendo, que é o 59, tá fazendo 1 em 15. E o Mário, que é o terceiro, fez 1 em 14. O André fez 1 em 15. Olha só a briga. Olha. Nossa, tem muita gente rodando aqui, hein? Olha só. 2 aqui rodou. Lá vem os primeiros ali, hein? Olha lá, 64 em primeiro, 59 em segundo, mas olha só. Depois vem o Mário. Aí o André é o 58 na briga, hein, ó. Oxe, essa chuva consegue correr desse jeito. Ó, 52, 9 e 45 na briga também. Olha ali, os primeiros na briga. Vai Mário, vai Mário. André tá logo em seguida, hein? E a pista tá liso. Só não rodar, só não rodar. Olha lá, o primeiro e o segundo na briga, hein? Ó, 64 tá sendo pressionado pelo 59 ali, ó. E tem iniciante ali, ó, tem que tomar muito cuidado. Ó, o Mário também tá sendo pressionado pelo André Silva. Olha ali a briga. Ali tem iniciante, ó, tá ruim de passar. Ó, 59 passou 64, hein? Olha só. O André passou o Mário também. O Mário foi para a 4ª posição. O primeiro, quer dizer, tá na 3ª volta. O primeiro que é o 59 fez 1 em 15. O 64 que está em segundo fez 1 em 16. E o 57 do André, que está em terceiro, fez 1 em 14. E o Mário, que está em quarto, fez 1 em 15.
tomar cuidado pra não rodar. Olha só, não tem nada definido, hein, ó. O André já conseguiu ficar em segundo lugar, ó. 59 em primeiro, André em segundo, Mário em terceiro. O 64 ficou em quarto. Olha lá. Tá bem ele? 59 em primeiro, 57 em segundo, 34 em terceiro, 64 em quarto, 58 em quinto. Olha, 64 vai passar o Mário, hein? Não, o Mário continua na quarta posição. Mas está sendo pressionado pelo 64, hein? Olha lá, bicha. Vai, Mário, ó, em 64 já vai passar. Não, não conseguiu. Deu um totalzinho no Mário, mas o Mário continuou ainda. Tem bastante gente lento, hein? Ó, 59 já deu uma disparada na frente, hein? Ó. Mário e o André na briga já. 64 e 58. Olha lá. Ó, o André pressionando o Mário. Ó, 28, 10. Olha o 59 aqui, tá? O primeiro. 34 do Mário em segundo. 57 do André em terceiro. 64 em quarto. E o 58 em quinto. Olha só a briga. Lá, dele. Olha. Ó, o 3 de 51 aqui. E aqui a 80, 78, 69, o 40, o 9, o 52. Olha lá o bololô ali, ó. Vai, gente, vai. Olha, tem bastante gente rodando, hein? Ó, 59 continua em primeiro, o Mário em segundo, o André em terceiro, 64 em quarto e 58 em quinto. Só tem fera ali na frente, hein? Ó, 76 passando agora. Depois o número 1, que vem deslizando aqui. O 26. Ó, o 49, o 7, 28. Ó, o 59 tá aqui, ó, em primeiro, ó. Olha o André, segundo, 64 em terceiro, Mário em quarto e 58 em quinto. Olha aqui também a briga. Os quatro aqui. E maior cuidado, olha só o bololô ali. Nossa! É desafio pra quem tem que passar eles, hein? Olha só. Vai, Mário. 58 encostou em você, hein? Ih, o Mário rodou ali. Quase. Passou bastante, hein? Passou bastante. Ó, 59 em primeiro. O André tá em segundo. Ó, o 10 aqui. Ó, o 1 aqui. Ó, 59 tá vindo aí, tá? Ele é o primeiro. 59 tá em primeiro. O 64 e 57 tá na briga aqui, ó. O Mário vai passar agora. O Mário caiu pra sexta posição. Nossa, olha, tem bastante gente devagar ali, ó. 59 tá distanciou, né, do segundo.
tá aqui, ó. Tá em primeiro e o André tá em segundo. Vixe, teve um enrosco lá atrás, hein? E o Mário, olha lá. Ele conseguiu passar o número 64 do 58. Ah, não, 58 tá atrás. Aqui, ó. Ó, 59 tá aqui em primeiro, ó. Aí veio o André em segundo. Aí o 72 e o 34 do Mário. 34 do Mário foi pra quarta posição. 58 e 64 passou agora. Então tá muito liso, gente. Precisa tomar muito cuidado. Olha lá, o 3, 45, o 36, o 7, o 9 e o 52. Rodou um lá, hein? Olha lá, os primeiros já. Olha o André ali. Olha o 20. Olha a briga ali. Nossa. 58, 59 já tá aqui, ó, o primeiro. 59 em primeiro, André em segundo. Ó, 72 em terceiro, 34 em quarto do Mário, ó. Vai, Mário, vai! Passa ele, passa ele! Mário continua em quarta posição. Já estamos na nona volta. 59 que é o primeiro, tá fazendo 1 em 15. O segundo, que é o 57 do André, tá fazendo 1 em 15. E o 72 tá fazendo 1 em 17. O Mário também fez 1 em 15, hein? Nessa volta. Ó, 59 aqui, tá? Já tá bem distante do André, hein, primeiro. Ó, o 7, 67, 69, 20. Ó, o 59 que tá aqui, ó, primeiro. 57 do André em segundo. Tá na 10ª volta já, ó, 72 e 34 do Mário brigando aqui. Vai, Mário, passa ele, passa ele. Vai! 10ª volta, ó, o primeiro fez, nessa 10ª volta fez 1 em 14. O André fez 1 em 14 também. E o 72 fez 1 em 14 e o Mário 1 em 14. Olha, todo mundo mesmo tempo, quase. 64 tá fazendo 1 em 17, né? Não, 1 em... Ih, nossa, 54 tá ruim. Olha, o André passou 59, hein? Nossa, ó, o André em primeiro aqui, ó. André em primeiro, 59 em segundo. O Mário passou 72 também. Olha, o André tá sendo pressionado pelo 59, hein? Vai, André, vai, André! André em primeiro, 59 em segundo. Aí vem o Mário, tá em terceiro agora, com 72 em quarto, ó. Nessa 11ª volta, o 57 que o André fez 1 em 14, o 59 fez 1 em 17, o Mário com 34 fez 1 em 15 e o 72 fez 1 em 16, tá lá. O André tá sendo pressionado pelo 59 ali, ó. E o Mário também, o 72 tá ficando perto, hein, Mário? Vai! Acelera!
76, o 37. Ó o André vindo aí, tá em primeiro. André em primeiro, 59 em segundo. Ó o 15, o Mário tá em terceiro, 72 em quarto. Essa 12ª volta, o primeiro que é o 57 do André, fez em 14. O 59 fez em 14. O Mário fez em 14. E o 72 também fez em 14, hein? E o 58 tá fazendo em 16. 34, 36, 58, o 68, o 3. Ó, todos na briga ali, ó. É só não rodar, Mário. Ó o André aqui, tá? O André tá em primeiro. Ó, o 59 tá aqui, ó. Segundo. E depois vem o Mário. Aí depois vem o 74. O André já tá vindo aí, hein? O André continua em primeiro. André em primeiro. 57. Aí depois vem o 59, depois o 34 do Mário. Ó, o Mário tá continuando no 59, hein? Vai, Mário, vai, Mário. Essa 13ª volta, o André, que é o primeiro com 57, fez 1 em 15. O 59 fez 1 em 20, que é o segundo. E o Mário, que é o terceiro, fez 1 em 14. Já tá ali, ó. E o 72, que é o quarto, fez 1 em 15. 74 tá com tempo bom, hein? Tá em quinta posição, fez 1 em 14 também. Ó, o André rodou. Então quem é o primeiro agora, hein? 36, o 75, o 59 ficou em primeiro, hein? 59 em primeiro. Ó o Mário onde vai. Meu Deus. Aí o Mário tá em segundo e o André em terceiro. Não tem nada definido ainda, hein? 69, o 52, o 7, o 36. Ó o primeiro aqui, ó. 59 em primeiro. Ó o André e o Mário na briga aqui, ó. Ó, acabou. Acabou. Então é 59 em primeiro com tempo de 1 em 13. O Mário ficou em segundo com tempo de 1 em 15. E o 57 do André em terceiro fez 1 em 23. E o 72 ficou em quarto, fez 1 em 18. Acabou. Aí ó, 51 aqui. 28, o 20, 45, o 4, o 68 e 37. Aqui o 67, o 9, 80, 28. Aí tem mais, hein? Olha aqui o 3. O 52, o 59, 40 e 15 e 69. 59 deu uma volta a mais, hein? Ao 7 e o 36. Vai fechar com o número 7 aqui. Aí, fechou!